galera, seja bem-vindo ao canal Os Caçadores dos Lugares Perdidos, trazendo mais um vídeo para vocês aí. E hoje eu tô aqui em Bauru, né, no antigo cemitério Lauro Souza de Lima, né? Aimoré também é muito falado. Já cheguei a fazer um vídeo para vocês daqui. E hoje tá eu e o Elber, né? Ele também tem um canal no YouTube, já fiz vídeo com ele. Chama Urbex Bauru, aí vai estar me acompanhando hoje aqui. Vamos ver o que vai dar aí, né? Parei o carro no mesmo lugarzinho aqui. Mesmo lugarzinho que eu parei da outra vez. Olha o lugar aqui como que é sinistro. Não sei se tá dando pra ver muita coisa. Lá embaixo é a colônia. E aqui tem outra trilha aí, ó. É cheio de trilha. E aqui é o cemitério, né? Entrada do portão. Tinha um portão aqui, já levaram o portão embora. E olha aí, galera, como que tá aqui a situação. Cheio de trabalho feito aqui, ó. Tem alguns trabalhos e aqui logo nós já vamos um ponto riscado do Exu Caveira. Salve Exu Caveira, salve o povo da Calunga, sua licença Exu. Aqui já tá o Elber. E aí, galera, tudo bom? Durbex. A gente tem sorte hoje, né? Durbex Bauru. Nada, né? Tem outro trabalho aqui. Tem um cruzeiro e uma capelinha. Vamos tentar chegar lá. E esse cemitério, galera, ele foi sepultado pessoas, né? É, do Instituto Lauro Souza de Lima. Foi a colônia Aimoré. Ela foi criada em 1933. É, e aqui era onde eram enterradas as pessoas, né? Que tinha essa doença. Ansemias, é conhecida como lepra. Olha aí, galera, o cruzeiro. Muito trabalho, né? Galera, da outra vez que eu vim aqui, quando eu cheguei lá embaixo, eu escutei um assobio, minha câmera começou a dar problema, ficou sem áudio, né? E um assobio era muito forte, não sei se a luz está atrapalhando, se dá ruim, né? Mas olha só isso.
O Elbi já ficou lá pra trás, ó. Se você estiver vendo alguma coisa, galera, escutar alguma coisa, deixa no comentário. Olha a capelinha. Tipo uma capelinha, né? Alguns santos, né? Energia muito forte aqui, viu? Eu já não tô mais vendo a lanterna do Elber. Ver se eu mostro algumas uma sepultura para vocês. Tá vendo? Não tem data, galera, a maioria. O mato aqui é bem alto. Já ia tropeçando em uma aqui. Tô escutando um barulho ali. Olha aí, não tem, tá vendo? Não tem data, galera. Mas olha, bem, bem interessante, né? Olha esta. Olha essa, toda de pedra. Mil novecentos e quarenta e cinco faleceu. Nascimento dia 25/9/1925. Olha, o Elber tá ali na frente. Olha que visão, galera. Não sei se dá pra ver. Tá dando pra ver na câmera. Um
vazio. É, hoje tá meio pesado, né? Eu tô sentindo frio pra baixo aqui mesmo. É? Não é frio não, viu? É, hoje tá meio pesado. Muito trabalho feito, você viu? Olha essa, galera, que bonita. Prato. Não dá pra ver data. Maioria sem data, galera. Só aquela lá que tinha mesmo data. Do outro lado tem bem menos, né, galera? Bem menos sepultura. Olha uma aberta. Nossa, olha. Tem uma aberta aqui, ó. É? Tá aberta igual esta? Tá pior. Aqui o mato já tá bem alto. Esses aqui é de ferro. Eles é. É lá perto do portão que tá aberta? Ah, é, tem a capelinha, vou lá na capelinha. Vou mostrar a capelinha pra vocês, galera. Olha o mato como tá alto aqui. É ruim andar por causa de cobra, né?
Deixa eu apagar a luz do... Tem um carro passando. Lugar é bem difícil acesso, até para carro, galera. É ruim. Olha aí, ó. Tem essa capela e tem uma outra. Com os trabalhos feitos. Olha essa cruz, ó. Mostrar a capela para vocês. Tem uma outra capela lá no fundo. Aqui é a capelinha. Essa capela é um pouco maior. Olha aí. Mas é isso aí, galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal se você é novo. Vou deixar o link do meu Instagram, do Facebook, do TikTok e o link do canal do Elber, né, do Urbex Bauru, ó. Beleza, pessoal, se inscreve lá no Urbex Bauru, hein. Se inscreve no canal do Caia também. Deixa o like lá pra garantir. Mas é isso aí, galera, o link vai estar na descrição do vídeo aí. E até o próximo vídeo.